Pelo outro martinho. Já quando se esquece, vai ficar um pouco. E como é que está a bola do cartel, está nessa estrada? Não, não. Está muito que já disseram a puta. Olha, tu tinha uma estrada, está para os 5 dias, que é que dá. O quê? Sempre que está a ver o que se